Hello. Hey, man. Not just come down. What are you eating? All right, it's tea and I can afford it. Hey, you're going to mash it up with food. Hey. Hey, hey. You know what you choose? You know what you're going to do? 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 Ringue de mim, moncom, eu não vou dizer. Ei, mo bunda, vou te comer, tixe. Ei, mukere comis na tixe. Mukere comis na tixe. Mukere comis na tixe. Mo bunda, eu não gosto de ler mais vídeo. Ei, ande com ninguém a beber a moto. Ei, mo tanga mo bunda, vou te. Moneca a charge, mo disse com ninguém pa charge, charge. Ei. Emsa quil, ah, tole Maria não disse mamã. Was 50 cents a day combi, 50 cents a day um day TV ou o Samsa já não quer combi na TV. Dei no ponto de combi, não é da base social media. Oa, mamã base, já se pôr com a social media. Não boa, social, social, é. Não abundo combinho nem de para social media não tem mais zona não vamos para não combinho nem de para social media aí o que tem dele não é o que tinha o que tem dele não é o que tinha o menor tem uma bunda você não sabe querer combinho não é você é é olha mamãe já o que é melhor para baixo